Foram identificados dois indivíduos que morreram em confronto com as equipes do COSSA, CTA e policiais do 18º Batalhão, ocorrido na manhã do último domingo, dia 10, por volta das 10 horas, no povoado Olho d'Água dos Mirandas, zona rural do município de Bom Lugar. O Aleph Rui Deglan, morador do bairro Santo Antônio, em Timon, e Rodolfo William, proprietário de uma empresa de conserto de motosserras em Teresina, foram alvejados depois de trocar tiros com a polícia. Os dois faziam parte de um bando fortemente armado, que, usando fardamentos similares aos da Polícia Federal, sequestraram membros da família do empresário Carlinho das Coxas, da cidade de Dom Pedro. A polícia prendeu mais três suspeitos. Eles foram localizados na cidade de Alto Alegre do Maranhão. Eles estariam na região para dar fuga ao restante do bando. Adrian da Silva, Késsia Dália e Giovana de Oliveira, todos oriundos de Teresina, estavam em um veículo Logan, localizado no povoado próximo ao local onde o bando entrou no matagal. A gente recebeu informação que haviam essas pessoas, os quais tinham deixado um veículo lá próximo ao povoado Livramento e deixaram lá se evadir do local a pé. Tendo em vista que as nossas equipes, tanto do COSAR como o FT e o pessoal da Rádio Patrulha estão na área fazendo buscas, vasculhando lá o local, a gente foi também averiguar essa situação. E no caminho a gente localizou essas três pessoas ali em frente ao Carvalho, aqui na cidade de Bacabal. Fizemos a abordagem, revistamos os três, nenhum apresentou documentos, e a gente trouxe para averiguação para ver realmente do que se trata. Por volta de 3:30 da manhã, a polícia prendeu mais dois suspeitos. Raimundo Marciano da Silva de Oliveira, vulgo Ceará, natural de Teresina. O Anderson Carlos Magalhães Batista, vulgo Quadrado, do bairro Santo Antônio, também de Teresina. Com eles, pelo menos mais três pistolas calibre 380.